Fala galera, eu sou o Mr. Madruga e tá começando mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje, galera, a gente veio aqui na máquina Crazy Fran e vamos pegar uma pelúcia pra ver se a gente consegue tirar. Bora pro vídeo! Vamos galera, olha o que, é que tem aqui pra nós. Tem um peixe pet e um coração de lantejola, galera. Só que o que, é que acontece? Por que, que tá um pouco ruim? Porque tem esse bicho aqui em cima. Então eu já vou lá o peixe, lógico, né galera? Já vou lá direto. Nossa galera, tá preso lá, parece. Nossa galera, olha isso. Ele suspende, mas não sai. Ó, vamos lá. Galera, acho que eu vou fazer diferente. Eu vou tirar esse branquinho que tá aqui primeiro. Pegou no acrílico, olha isso. Eu vou tentar pegar ele primeiro. Depois a gente vai no coração e no feixe. Fechou, galera? Ó. Que é isso? Tá fraquinho aqui, galera. Agarra. Olha isso, nem para sair do caminho. Mas tá bom, vamos lá. Só a lisa, galera. O que é isso? Ó, galera. Veio o branquinho. A gente coloca mais e pegar as outras pelúcias, né galera? Ó. Não galera, vou deixar o coração aí por enquanto, porque ele já ficou ruim já de pegar. Vou no peixe. Ó. Vai lá e tenta pegar, galera. Vamos jogar nele até dar a trava. Vamos esperar, né, galera? Aí, galera! Conseguimos pegar, galera. É isso aí. Top demais. E nem deu a trava, galera. Ó. O coração aqui, galera, pra sair ele, a gente tem que ser um pouco ninja. Enquanto isso, eu vou deixar ele aqui e vou tentar não. Vou tentar não, vou jogando em outras pelúcias aqui e tal. Pra até dar a trava. Entendeu? Agora eu vou ter que colocar mais uma nota de 20 para ele dar a trava. Caso contrário, não vem. Apesar que pegou o peixe, né, galera? Mas eu acho que é porque prendeu. Ó. Vamos esperando, né, galera? Depois você vai jogando e tal. Vou vendo o que, que tem aqui, ó. Vou brincando aqui, galera. Vou brincando. Quem sabe já até ajeita aqui já, ó. Depois eu vou e pego ele, né? É isso aí, galera. Vamos esperando aqui, ó. Vamos brincando aqui e tal.
sei. Agora eu coloco mais uma de 20, galera. Ó. Mais uma de 20. Vou brincando lá também. Ó. Brincando lá também. E espero dar a trava pra gente pegar o coração, né, galera? Porque se ele ficar em pé, aí fica basicamente impossível de tirar ele dali. Ó. Vamos esperar dar a trava, galera. Ó, vamos esperar. Vamos jogando, galera. Só desperdiçando, entre aspas, as travas, as garrinhas, né? Pra gente ver se a gente consegue tirar o coração. Vou esperar mais um aqui. Aí depois a gente vai lá no coração. Ó. Joga mais uma lá. É, galera, agora a gente vai no coração. Vamos lá. Torce aí, hein, galera. Ó. Galera, só dá a trava. Dá a trava, ele vem. Tá muito abaixo do acrílico? Tá muito abaixo. Só que a gente vai tentar, ó. Ó. Se travar, eu acho que ele vem. Ó, não travou ainda. E agora eu joguei ele pra lá, tá vendo? Por isso que é bom só na trava. Só que essa máquina aqui é diferente. A gente não consegue ver a trava certinha dele. Ó, galera. Eu acho que vai ser agora a trava. Deixa eu mirar certinho. Ó. Vamos ver se vai, galera. Olha lá, galera. Ó, o que que eu falei pra vocês? Aí, galera, o buracão que ficou. É isso aí, galera. Deixa eu pegar a pelúcia aqui pra vocês verem. Ó. O coração, galera. I love you, yeah. Ó. O branquinho que a gente teve de tirar ele. Quer parar aqui, galera? Ó, e o danado do face pet, galera. Aí, ó, face pet preguiça, galera. É isso aí, ó. É isso aí, galera. Ó, vídeo top demais pra vocês, né, galera? Se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilha com os amigos, a galera. Até a próxima.